Na aula de hoje, você vai aprender como criar uma landing page para prestação de serviços. Eu vou te ensinar todo o passo a passo do zero e de uma forma muito simples, beleza? Independente de qual seja o seu negócio, você vai conseguir adaptar tudo que eu vou te ensinar aqui à sua necessidade. Então fica comigo até o final, porque esse vídeo é praticamente um curso gratuito aqui no YouTube. Fala pessoal, tudo bem? Rodrigo aqui do canal Aprendendo Site. Seja muito bem-vindo para mais um vídeo. E pessoal, essa aula completa aqui deu muito trabalho para ser feita. Então eu peço que você retribua esse conteúdo gratuito aqui no YouTube, deixando o seu like aqui no vídeo. E também já se inscreve no canal caso você não é inscrito, porque isso me ajuda muito, beleza? Vamos lá então. Beleza, então, pessoal. Antes da gente começar aqui com o nosso passo a passo, eu tenho apenas algumas observações importantes que eu quero passar para você aí. Para quê? Para a gente conseguir se entender, tá? Para você conseguir entender o que exatamente eu vou te ensinar nessa aula, como que eu vou te ensinar, o que que você vai aprender, o que que você precisa saber. Então é bem tranquilo, tá? E a primeira das nossas observações aqui é que a gente vai estar criando a nossa landing page utilizando o WordPress. Se você não sabe, WordPress é uma plataforma aí para criação de sites. WordPress é a plataforma hoje em dia aí mais utilizada do mundo. E também a gente vai utilizar o Elementor. O Elementor nada mais é do que um page builder, ou seja, um construtor de páginas, que ele fica dentro do WordPress. Então a gente vai utilizar o WordPress e o Elementor para a gente conseguir construir a nossa página, tá? Ou seja, a nossa landing page. A grande vantagem da gente utilizar o WordPress e o Elementor é que a gente não vai precisar usar nada de programação, a gente não vai precisar usar nenhum tipo de linguagem complexa, tá? Vai ser tudo bem tranquilo e da forma mais profissional possível, beleza? A nossa segunda observação, então, é que todo o conteúdo da landing page é fictício, ou seja, os textos, eu vou vir aqui nessa plataforma, ó, nesse site, aliás, Loren Y. Eu vou pegar esses textos fictícios, ó, que é só para preencher espaços, tá? E aí você vai colocar então os seus textos aí na sua landing page, tá? Ou seja, onde tem ali as headlines, você vai colocar, onde tem os botões, você vai colocar os textos, entre em contato, onde tem a parte de serviços, você vai descrever os serviços, onde tem a parte de sobre, você vai descrever sobre a empresa. Enfim, você vai conseguir descrever tudo do seu jeito, tá? Mas aqui na nossa aula eu vou usar textos fictícios só para ilustrar mesmo, tá? Porque a ideia é te ensinar a como fazer. Aí você vai aprender a como fazer e você vai conseguir adaptar aí a tua necessidade, beleza? As imagens, eu vou pegar todas elas aqui no FreePic. Na verdade, eu já baixei aqui no meu computador, ó, essas imagens então que eu vou estar utilizando. Mas são todas imagens que eu peguei aqui no freepic.com e todas imagens gratuitas que eu vou conseguir utilizar, tá? Então, se você não tem ideia de onde pegar imagens, você pode vir aqui no FreePic. Você pode ir em outros bancos de imagens aí pesquisar e pegar várias imagens legais para estar utilizando nas suas landing pages, nas suas páginas, enfim, nos seus sites, tá? A terceira observação, então, é que essa landing page que eu vou fazer, ela pode ser adaptada a praticamente qualquer nicho. Ou seja, nesse caso aqui, eu vou criar uma landing page aí mais puxada para o nicho de prestação de serviços, né? Obviamente, como eu falei. E ela vai ser mais puxada aí para uma empresa de contabilidade, uma gestão empresarial, algo do tipo, tá? Uma consultoria empresarial, enfim. Porém, você pode adaptar ao seu nicho. Então, se você tem um escritório de advocacia, você vai substituir os textos, as imagens, as cores, tudo referente aí para advocacia, tá? Se você quer criar uma landing page aí para uma empresa de, sei lá, de limpeza, uma empresa de transporte, segurança, um pet shop, enfim, você vai adaptar à sua necessidade, tá? Basta você estar alterando os textos, as imagens e as cores. A estrutura da landing page aí você pode seguir igual eu vou fazer, que é bem tranquilo, tá? E com certeza vai te trazer aí mais clientes para o teu negócio, beleza? E a quarta observação, então, é que você pode ter acesso a essa landing page já pronta lá no meu pack de templates. E depois você pode estar editando ela do seu jeito. Então, vou estar deixando esse link aqui na descrição, tá? Basicamente, esse aqui é um pacote com mais de 40 landing pages prontas que eu mesmo desenvolvi e eu vendo aqui no YouTube, tá? Então, essas landing pages aqui, ó, elas são as mesmas landing pages que eu ensino você a criar totalmente de graça aqui no YouTube. Só que tem gente aí que não tem tempo para estar criando tudo do zero e não tem tempo para aprender, tá? Então, para essas pessoas aí, eu disponibilizo as landing pages prontas, tá? Então você pode estar acessando esse link aqui, ó, vou deixar na descrição esse link, e aí você tem acesso a mais de 40 landing pages. Aí como que funciona? Você vai precisar
contratar ali uma hospedagem, instalar WordPress, e aí com poucos cliques você importa qualquer uma dessas landing pages aqui e você só faz a edição de textos e imagens, tá? Lembrando que agora na sequência eu vou ensinar você a como contratar domínio e hospedagem e também instalar WordPress, tá? Que é o que a gente precisa aí para ter qualquer site online, qualquer landing page online, beleza? Então, se você tem interesse, esse link aqui tá na descrição do vídeo, tá? Então, esqueci de colocar aqui nas observações, tá? Mas, como eu falei, a gente vai precisar de um domínio e de uma hospedagem. Vamos, então, partir para esse primeiro passo aqui, que é a contratação do domínio e da hospedagem. Na sequência, vamos instalar o WordPress e vamos seguir com a criação da landing page, tá? Então, vou estar deixando esse link aqui na descrição do vídeo. Basicamente, esse aqui é o link de desconto aí, 50% de desconto, na contratação de hospedagem da HostGator, tá? O que é a HostGator? HostGator, aí, na minha opinião, é a melhor empresa de hospedagem que existe. E aqui você vai ter direito a um domínio e a uma hospedagem. E basicamente, o que é domínio e hospedagem? Domínio vai ser o endereço aí do seu site, ou seja, da sua página na internet, tá? Então, por exemplo, o meu domínio é aprendendosites.com. Você também vai precisar de um domínio, né, para as pessoas acessarem aí a sua landing page. E também você vai precisar de uma hospedagem, tá? O que é hospedagem? Hospedagem é o servidor onde todas as informações aí da sua landing page, os textos, as fotos, enfim, tudo que aparece na sua landing page fica armazenado aí no servidor, né, em algum lugar na internet. Então é aí que entra a hospedagem. Então a gente precisa do domínio e da hospedagem. No caso aqui, ó, todas essas imagens, ó, que você está vendo, ó, essas informações aqui, tudo isso aqui está armazenado em um servidor, ó. E eu aqui, e o aprendendosites.com aqui, é apenas o domínio, ó. Ó, e aqui já faz parte aí do servidor da hospedagem, o conteúdo que aparece, tá? Então, para isso, eu recomendo o HostGator. Você clica aqui no link da descrição e vai cair nessa landing page deles aqui, né? Com 50% off. Vou clicar aqui e basicamente aqui eles têm três planos. Eles têm o plano P, o plano M e o plano Turbo. Qual é que é a diferença entre um e outro? Vou baixar até o final aqui, que eles colocam aqui um comparativo, ó. Então, no plano P, você só pode ter um site, tá? O que que seria um site? Por exemplo, o meu site ali é aprendendosites.com. Dentro desse domínio, eu tenho várias outras páginas, tá? Porém, o domínio, ele é apenas um. Então, aqui é permitido apenas um site, tá? No caso, no meu caso, aprendendosites.com. Aí vai ser o seu domínio, tá? Aqui no plano M, você pode inserir aí quantos domínios você quiser, tá? Então, poderia ter, por exemplo, ali, aprendendosites.com, aí poderia ter canal aprendendosites.com, Rodrigo, Oliveira.com, enfim, vários domínios diferentes, tá? E aqui no plano Turbo, também segue essa mesma lógica, vários sites na mesma hospedagem, vários domínios, só que aqui você tem um desempenho um pouco maior, tá? Então, se você vai ter aí sites com grande volume de tráfego, é ideal o plano Turbo. Se você está começando agora, você quer só uma landing page, um site simples, o plano P vai atender super bem, tá? Então, vou clicar aqui em contrato agora. Nesse próximo passo aqui, a gente vai estar escolhendo o ciclo de pagamento. O que é esse ciclo? Você pode pagar tudo de uma vez só, válido por 3 anos, tá? 1 ano, 6 meses, 1 mês. Nesse caso, eu recomendo fortemente que você contrate a opção de 1 ano aqui, porque daí você ganha um domínio grátis e sai esse valor aqui, que é super em conta para você ter aí um site profissional, uma landing page online, tá? Nesses outros aqui, ó, de 1 mês e de 6 meses, você vai contratar hospedagem, mas aí você vai precisar ter um domínio registrado, tá? Então, para registrar o domínio, custa em torno aí de R$42, se eu não me engano. Então, aqui nesse caso, ó, se você contratar 1 mês, você vai ter que primeiro contratar o domínio separado aqui na HostGator mesmo, por R$42 anual. E aí depois todo mês você pagaria esse valor aqui, ó. 6 meses a mesma coisa. E aqui em 1 ano você vê que fica muito mais barato, tá? Então você vai escolher aqui o que faz mais sentido para você. Você pode estar entrando aqui também no site da HostGator, ó. Enfim, conferindo todas as informações, tá? Vou clicar em continuar para o carrinho. E beleza, agora então você vai escolher aqui o seu domínio, tá? No caso, vou botar aqui, ó, Rodrigo Aprendendo Sites. E aqui vou escolher se eu quero .com, .com.br, .online. Eu recomendo .com,
tá? Que é domínio internacional, é o mais utilizado, e também vai trazer bastante confiança aí para os seus clientes. Vou clicar aqui na lupinha para ver se ele está disponível, né? Afinal, a gente não pode ter dois domínios iguais. Ó, e está disponível, ó. Daí eu vou clicar aqui em adicionar domínio, e daí você vai colocar aqui o nome da sua empresa, enfim, o seu nome, o domínio que você quer, tá? Lembrando que depois de registrado não tem como alterar esse domínio, beleza? Então cuidado aí para não colocar nenhuma informação errada, tá? Aqui você pode deixar ativada a proteção de domínio, eu vou deixar desativada. Vou vir mais para baixo aqui, você vai ter direito a um e-mail personalizado grátis, tá? Inclusive eu tenho outro vídeo aqui no canal que eu ensino a como configurar aí o e-mail no seu Gmail para você estar utilizando depois, né? O e-mail profissional. Né? Nesse caso aqui, ó, o nome do domínio é rodrigoaprendendosites.com. Aí eu poderia criar vários e-mails: contato@rodrigoaprendendosites.com, financeiro@domínio.com, enfim, vários e-mails, tá? Para você estar enviando e recebendo e-mails de forma profissional. Aqui tem outras opções, eu não vou mexer em nada aqui, tá? E a partir de agora, aí qual é que é o próximo passo? Você clicaria aqui em continuar para identificação e vai abrir uma tela aqui pedindo para você criar conta na HostGator, ó. Então você vai digitar seu e-mail, você vai escolher uma senha, você vai concordar aqui e você vai em criar conta, tá? Depois disso vai abrir outra tela pedindo aí as suas informações, pedindo seu CPF ou CNPJ, pedindo seu CEP, seu telefone, enfim, várias informações aí, né, que qualquer serviço pede. E depois disso você vai ser direcionado para uma tela de pagamento, que daí você vai escolher se você vai fazer o pagamento aqui desse valor no Pix, no boleto ou no cartão, enfim. E depois de pago, você vai estar recebendo vários e-mails aí confirmando a sua contratação de hospedagem, tá? Então esse passo a passo aqui, ele é bem tranquilo e não tem muito mistério, tá, pessoal? É só fazer igual eu estou fazendo aqui. Clica no link da descrição, insere o domínio, insere os seus dados e faz o pagamento, beleza? Depois que você realizar o pagamento, você vem aqui no site principal da HostGator, ó, hostgator.com.br. Pode ver que aqui eles estão com 40% de desconto, ó, mas no link que eu mostrei para vocês antes ali, tá com 50%. Então, se você compra no meu link, você ajuda o canal a crescer e ainda você ganha um bom desconto. Ó, então você vai clicar aqui em portal do cliente, vai acessar. E aqui você vai então inserir o seu e-mail, a sua senha. Vou clicar aqui não sou robô e vou clicar em entrar. Vai abrir essa tela aqui para você. E ó, aqui no caso eu tô com outro domínio diferente, ó, canalaprendendosites.com. É um domínio aí que eu contratei no plano P, tá? Igual eu mostrei para você. Esse aqui eu contratei em outro momento. E eu vou fazer a criação então aqui nesse domínio, tá? Vai aparecer o painelzinho exatamente assim para você. Lembrando que a HostGator, eu gosto muito deles porque eles têm suporte, ó. Então você pode vir aqui no chat online e você tem suporte 24 horas por dia, 7 dias por semana, 365 dias por ano, tá? Eles sempre estão online aqui, são pessoas reais, que se você tiver qualquer errinho aqui, qualquer problema, é só você entrar ali que eles resolvem na hora, tá? Então isso passa muita confiança e muita credibilidade, beleza? Ó, aqui tá o domínio, eu vou clicar aqui em CPN, ó, bem do ladinho. E agora então a gente vai estar fazendo a instalação do WordPress nesse domínio, tá? Ó, o CPN aqui, se você nunca acessou, não precisa você se preocupar. CPN basicamente é um software de gestão de hospedagem. Aqui tem várias informações, ó. Vou vir até o final aqui e vai ter essa opção WordPress. Vamos clicar em WordPress. E agora vamos fazer a instalação do WordPress. Vamos clicar em Instale agora. Aqui você vai deixar selecionado HTTPS. Se você acabou de registrar o domínio há poucos minutos ou poucas horas atrás, talvez aqui dê uma mensagenzinha de erro, tá? Porém, você pode instalar normalmente, mesmo aparecendo a mensagenzinha de erro, tá? Aqui você vai deixar selecionado o seu domínio, canalaprendendosites.com, que é o meu caso. Diretório vamos deixar vazio. E aqui a versão do WordPress, sempre escolher a última versão, beleza? Aqui sobre o HTTPS é o certificado de segurança, tá? Que demora para propagar aí algumas horas na internet. Mas não precisa você se preocupar com isso, tá? É só deixar HTTPS e fazer igual eu estou fazendo aqui. Aqui você vai dar um nome para o seu site, como você coloca o nome que você quiser. Uma rápida descrição, você coloca a descrição que você quiser. Aqui em usuário do administrador, agora a gente vai escolher um usuário, uma senha e um e-mail para a gente entrar no WordPress, tá? Agora você esquece a hospedagem, agora é o WordPress que a gente vai estar
entrando para construir aí o nosso site, a nossa landing page, aliás. Então, vou deixar aqui a de mim mesmo, mas você pode colocar o usuário que quiser. A senha aqui, vou gerar uma nova senha aqui, o aleatório, ó, você pode colocar a senha que quiser. Aqui, e-mail, eu recomendo que você coloque algum e-mail do Gmail seu, ou do Outlook, enfim, algum e-mail que você usa aí para você estar recebendo esses dados. Idioma, vamos colocar aqui português Brasil. Você pode colocar outro idioma se você quiser. Essas opções aqui eu deixo todas elas desmarcadas, tá? Eu deixo para configurar depois lá. Vou ir mais para baixo aqui e vou clicar em instalar. E beleza, ó, ferramenta instalada com sucesso. Agora a gente já tem, então, um domínio registrado. Esse domínio ele já está dentro da hospedagem. E dentro da hospedagem a gente já está com o WordPress instalado. O que, que a gente faz agora? Você pode estar clicando nesse segundo link aqui, ó, que ele vai direcionar aqui para o painel do WordPress, ó. Ou você pode vir aqui, ó, no meu caso é canal aprendendosites.com, e sempre para acessar o WordPress, você vai acessar com essa condição aqui, ó, barra wp-admin, tá? Então, por exemplo, vai ser aí, sei lá, site da sua empresa.com, barra wp-admin, seunome.com.br, sempre vai ser seguido por barra wp-admin, tá? Você fazendo essa digitação aqui, né, no endereço, vai abrir o painel de login do WordPress e daí você vai inserir seu usuário e senha que você criou anteriormente, tá? Ou você clica aqui, ó, e já cai direto, beleza? E agora então que a gente já tá com o nosso WordPress aqui tudo certo, a gente já pode partir para a criação da nossa landing page, tá? Só vou fechar essas janelas aqui do navegador. Essa aqui eu vou deixar aberta, que é dos textos fictícios. Essa aqui das imagens eu vou, do FreePic, eu vou fechar, porque eu já baixei as imagens ali no meu computador, tá? Essa aqui do Aprendendo Sites eu vou fechar. Se você quiser adquirir o pack aí, tá na descrição do vídeo. Então, você tendo o WordPress instalado aí, você já consegue importar esses templates. Vou estar fechando aqui. Vou fechar aqui. Nossas observações, vamos fechar aqui. Beleza, vamos partir então aqui para a criação da nossa landing page. E pessoal, antes de eu continuar aqui com a nossa aula, eu quero falar que estão abertas as inscrições para o curso Vivendo de Landing Pages. E cara, que curso é esse? Então, esse curso ele não é um curso focado em te ensinar a fazer landing page, nem a mexer no WordPress ou no Elementor. Afinal, quem acompanha o canal sabe que eu já ensino tudo de graça aqui no YouTube a como dominar essas ferramentas. Esse curso aqui, ele é um curso focado em te ensinar a fazer dinheiro com landing pages, ou seja, prestando serviço de criação de landing pages para agências, para empreendedores, enfim, para quem quiser contratar o teu serviço, tá? Ele é um curso bem objetivo, então eu vou te ensinar aí muitas coisas, dentre elas aí é como se posicionar na internet, como conseguir clientes, como fechar contratos, como entregar os projetos, tá? Então a ideia do curso aí é te ensinar a ganhar de 3 mil até uns 10 mil reais todos os meses, trabalhando com landing pages. Então vou estar compartilhando aí todo o meu conhecimento aí que eu adquiri em mais de 4 anos trabalhando somente com landing pages, beleza? Para quem tem interesse, esse link aqui vai estar na descrição do vídeo. E agora vamos continuar aí com a nossa aula. Primeira coisa, a gente vai vir em aparência, temas. WordPress já vem com alguns temas instalados aqui. E o tema, basicamente, ele é a aparência do site, tá? Então ele tem alguns temas aqui. Eu vou vir adicionar novo e eu vou estar instalando esse tema aqui, ó, Hello Elementor, tá? Se não aparecer, você vem aqui em pesquisar temas, pesquisa por Hello Elementor, desse jeito assim, clica em instalar e clica em ativar. Por que que a gente vai utilizar esse tema Hello Elementor? Porque ele é o tema desenvolvido pela própria equipe do Elementor, tá? Que é o Page Builder ali que eu falei no início da aula, que a gente vai utilizar para criar a nossa landing page. Esses outros temas aqui você pode estar excluindo, tá? Se não quiser excluir, não precisa excluir, mas eu recomendo você excluir para não ficar ocupando espaço aí na hospedagem. Ó, assim que você instala o tema Hello, vai aparecer um botãozinho aqui, ó, agradecendo por você instalar o tema Hello, e daí esse botãozinho azul aqui para você clicar e você instalar o Elementor, tá? Então você pode estar clicando nesse botãozinho aqui, ou se não você vem em plugins, adicionar novo e pesquisa aqui por Elementor. Ó, aqui está o Elementor, então vamos instalar e vamos ativar. Vai abrir essa telinha aqui, eu vou estar fechando. Tá, lembrando que a gente não vai
precisar do Elementor Pro. O Elementor, ele tem a versão Free, ou seja, a versão gratuita, e a versão Pro. Nesse caso aqui, essa landing page, a gente vai construir somente com o Elementor gratuito, tá? Vou vir aqui em plugins, plugins instalados. Aqui tem outros plugins também, que geralmente vem por padrão em WordPress. Você pode estar excluindo. Vou excluir esse outro aqui. Nesse caso aqui, a gente só vai utilizar então o Elementor de plugin. E aqui na aparência, o tema Hello, tá? Lembrando que aqui nos plugins a dinâmica é a seguinte. Para cada função aí diferente que você for adicionando no seu WordPress, você vai estar adicionando um plugin, tá? Então, por exemplo, depois você quer colocar um botão do WhatsApp aí no canto da tua landing page. Você vai adicionar um plugin específico para isso. Depois você quer colocar o pixel do Facebook na sua landing page. Você vai adicionar um plugin específico para isso. E assim por diante, tá? Eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo uma playlist completa com várias aulas complementares aí para você estar acessando depois, tá? Ensinando a fazer várias configurações que provavelmente várias delas aí você vai precisar usar no seu dia a dia aí. Enfim, durante a sua jornada aí como criador de sites, tá? Vou vir aqui em páginas, todas as páginas. Aqui, ó, por padrão WordPress vem com essas duas paginazinhas. A gente pode excluir. Beleza, agora eu vou vir aqui e vou adicionar uma nova página. Aqui então você vai dar o nome, a sua página, tá? Vou colocar aqui landing page, assim. Mas aí você coloca o nome aí que, enfim, que fizer sentido para você. E clica aqui em editar com Elementor. Agora a gente vai guardar um pouquinho, que vai estar abrindo aqui o editor do Elementor, tá? Deixa eu só clicar aqui em continuar. É interessante você deixar ativo essa opção de container, ó. Se aparecer aqui essa janela para você. Vamos deixar ativo. Flexbox container aqui, ó. Vamos ativar assim, desse jeito, tá? Vamos salvar as alterações. Beleza. Clicar em entendi aqui. Só vou recarregar aqui porque eu acho que não ficou ativo aqui o container, tá? Aí, agora sim, ó, container, layout container, tá? Isso aqui é uma nova atualização aí do Elementor e provavelmente vai aparecer mensagem para você estar ativando o container e daí você deixa ativo o container, tá? Primeira coisa que eu vou fazer, eu vim aqui em configurações, layout da página, vou colocar Elementor Canvas. Aí você vê que vai sumir todas as letras aqui, ó, e agora ficou limpinho. E olha só como é incrível aí para a gente estar criando a nossa landing page agora. É só eu estar clicando aqui no maisinho. Ó, eu vou adicionar um container, tá? E aqui dentro desse container, eu escolho, então, o que que eu vou estar adicionando, tá? Título, imagem, texto, vídeo, botão, divisor, Google Maps, ícone. Enfim, tem uma infinidade de opções, tá? Então, vamos começar aí com a criação da nossa landing page. Primeira coisa, só uma observação importante, eu vou vir aqui em configurações do site. Eu vou vir em cores globais e eu vou adicionar aqui as cores que eu vou utilizar nessa landing page, tá? Deixa eu voltar aqui. Eu separei esse arquivo aqui, ó, com as cores, tá? Então, eu vou utilizar aqui um tom de azul forte. Vou dar um Ctrl C aqui no meu teclado. Vou vir aqui, vou clicar em adicionar cor. E vou dar um Ctrl V. Tá aqui o meu tom de azul. O azul claro aqui, vou dar um Ctrl C. Vou vir aqui. Vou adicionar, tá aí o azul claro. E vou utilizar também um tom de laranja. Vou dar um Ctrl C, vou vir aqui, vou dar um Ctrl V, tá? Então, essas aqui é a minha paleta de cores que eu vou utilizar. E aí, o que que você vai fazer? Você vai vir aqui e você vai colocar as cores do seu logotipo, as cores da sua identidade visual, enfim, as cores aí da sua logomarca e vai adicionando aqui, tá? Se você não quiser colocar nenhuma cor, beleza, não precisa colocar. Você vai colocando manualmente depois. Mas se você já tem uma identidade visual, é interessante você colocar todas as cores aqui. Porque toda vez que você, por exemplo, arrastar um botão ali para a landing page, com um simples clique você já configura a cor, tá? Não precisa estar configurando tudo manualmente. Vou voltar aqui. Aqui eu vou configurar também a fonte global, ó. Então vou colocar aqui uma fonte Montserrat, ó. Aqui você pode escolher, tem uma infinidade de fontes. Eu vou colocar a fonte Montserrat, que é a fonte que eu uso, tá? Tamanho aqui eu vou deixar um 36 assim.
e peso aqui 900, tá? Lembrando que eu estou fazendo essas configurações aqui porque eu já conheço essa fonte, beleza? Deixa eu colocar aqui a altura da linha. Eu já conheço essa fonte. Então, assim, se você não tem noção de qual fonte usar, se você não tem muito conhecimento sobre fontes, não precisa você configurar essa parte, tá? Mas se você já tem identidade visual também que segue uma determinada fonte, aí é interessante você deixar tudo configuradinho, tá? A altura da linha aqui vai ficar em 1.4. Aí, fiz essa configuração aqui. Depois, quando eu estiver construindo a landing page, você vai entender melhor o que eu fiz, tá? Vou fechar aqui. E beleza, ó, a gente já tem um container aqui, então. A primeira coisa que eu vou fazer, vou vir aqui em estilo, tipo de fundo. Ó, agora você vai entender bem. Aqui eu vou selecionar um degradê, ó. Então, a primeira cor, vou selecionar o azul, ó, que eu configurei ali. E a segunda cor, o azul fraco. Então, tá aí meus dois tons de azul, tá? Aqui eu configuro o ângulo, ó. Tá, vou deixar assim. Posso vir aqui e adicionar agora os elementos que eu quiser, tá? Nesse caso aqui, eu até coloquei errado o container, tá? Deixa eu colocar de novo aqui. Eu vou colocar um com dois containers assim, um do lado do outro, ó. Eu posso colocar conteúdo aqui na esquerda e conteúdo na direita, tá? Então, vou vir aqui em estilo de novo. Ó, aqui e aqui. Vou colocar um ângulo assim, beleza. Agora sim, vou vir aqui, ó. E vou arrastar um título para cá. E, ó, você tá vendo que aqui puxou automaticamente a minha fonte, ó. Vou clicar em primário. Tá aqui a minha fonte primária, ó, que é Montserrat. A cor do texto aqui eu vou deixar na cor branca. Deixa eu pegar um pouquinho de texto aqui. Aqui vou copiar. Aqui no texto, aí você pode estar colocando o texto que você quiser, tá? Inclusive o Elementor, ele tem uma opção aqui de inteligência artificial para você estar gerando com inteligência artificial. Nessa aula eu não vou estar mostrando, tá? Eu vou fazer uma aula específica para isso. Você pode estar indo lá no ChatGPT também e gerando os textos com inteligência artificial. É bem simples de fazer. Enfim, isso vai aí de acordo com a necessidade de cada um, tá? Nesse caso, eu vou colocar, como eu falei, só em Lorem Ipsum aqui para ilustrar, beleza? Porque a ideia é te ensinar a como criar a landing page, tá? Beleza, então aqui tá tipografia primário. Posso adicionar aqui uma descrição também embaixo desse texto. Ó, pode ver que já aqui já puxou um Lorem Ipsum. A cor aqui, vamos colocar a cor branca. Tipografia secundário, assim. Posso colocar aqui um botão também. Ó, aqui no botão eu vou colocar entre em contato. Assim. Aí aqui no link, você pode estar colocando o link do WhatsApp. Então, como que ficaria aqui? Vamos colocar assim, ó, wa.me. Vamos colocar o código do país. No caso, quando a gente está no Brasil, é 55. O código do estado, no caso, eu sou do Rio Grande do Sul, então vou colocar 54. E aqui os 9 números aí do telefone celular, tá? Aí a pessoa clicaria nesse link e cairia lá no WhatsApp. Aí aqui você pode estar escolhendo também um ícone, ó. Você pode colocar aqui do WhatsApp ou até mesmo alguma flechinha aqui, ó, se você achar legal. Eu vou colocar aqui do WhatsApp assim. Aqui vou ajeitar o espaço do ícone, assim. Aqui o tamanho, ó. Deixar um tamanho médio. Você pode configurar o tamanho que você achar legal. Aqui em estilo, agora vamos personalizar esse botão. Deixa eu arrumar essa tipografia aqui. Assim. Tamanho 16. Vamos ver a cor aqui. Aí. Arredondamento, você pode subir a flechinha aqui, ó, e ele vai arredondar, tá? Ó, ficaria assim. Então, aqui em hover, você pode colocar alguma animação quando a pessoa passa o mouse. Então, ó, pode ver que ele aumenta. Aqui tem várias animações, você pode escolher a que você achar legal. Lembrando também, deixa eu só mostrar aqui para você,
que o Elementor, como eu falei anteriormente, ele tem também a versão Pro, tá? Então, caso você queira desbloquear a versão Pro, eu vou estar deixando o link aí de outra aula aí na descrição do vídeo, onde eu ensino como que você faz para estar contratando o Elementor Pro, tá? E ele desbloqueia todas essas funções aqui. E daí você poderia, por exemplo, adicionar um formulário, tá? Ele tem a função de formulário, que é só arrastar para cá e editar o formulário, e é bem fácil, tá? Aí os contatos aí do formulário, você consegue estar recebendo no seu e-mail, ou você consegue integrar com diversas ferramentas de e-mail marketing, tá? Nesse caso aqui, eu estou criando a nossa landing page aí com botão do WhatsApp apenas, tá? Que hoje em dia o pessoal está usando muito aí, por ser bem mais prático do que o formulário, tá? Porém, se você quiser colocar o formulário, como eu falei, vou deixar lá na descrição. Tem outra aula também que eu ensino como criar a landing page de capturar leads direto com o formulário, tá? Então, eu dou todo o suporte necessário aí para que você consiga criar a landing page do seu jeito, tá? Bom, voltando aqui agora, vou vir aqui no container. Só vou colocar um detalhezinho aqui nesse título, ó. Vou vir avançado, borda, tipo de borda, sólido, a cor assim. Vou zerar aqui esses valores, vou deixar um esquerdo em 5. Vou voltar aqui em layout, vou zerar o padding aqui e vou colocar um 20 assim, ó, só para ficar esse detalhezinho aqui do lado, tá? Então você faz exatamente igual eu fiz aqui, beleza? E agora eu vou estar colocando uma imagem aqui do lado, ó. E como eu falei para vocês, eu já tenho as imagens separadas, ó. Então eu vou pegar essa imagem aqui que eu baixei lá do Freepik e eu vou estar removendo o fundo dela para ela ficar bem apresentável ali do lado, tá? Então como que a gente vai estar fazendo isso? Primeiro eu vou abrir aqui no Paint mesmo, ó, e editar, só para mostrar mesmo para vocês. Mas você pode estar abrindo em qualquer aplicativo aí de imagem que você tiver no seu computador, qualquer aplicativo de sua preferência. Eu vou girá-la aqui, ó, e eu vou cortar bem as bordas dela, ó. Pode ver que ela ficou sem espaço, ó, tá só a imagem, tá? Vou vir dimensionar aqui, vou colocar uns 1500 mais ou menos, ó, para não ficar tão grande. Ó, pode ver que mesmo assim ela ainda tá grande e vou clicar aqui para salvar. Beleza, salvei. Agora eu vou vir aqui no meu navegador, ó, e vou abrir esse site aqui, ó, remove.bg. Esse site basicamente ele remove fundo de imagens, ó. Então vou fazer o envio da imagem aqui. Aliás, vou arrastar ela aqui que fica mais fácil. Ó. Vou arrastar e ele vai automaticamente remover o fundo da imagem. Ó, já removeu o fundo da imagem. Agora vou fazer download dessa imagem. Ó, já baixei aqui no meu computador. Ó, tá aqui a imagem, ó. O que que eu vou fazer agora? Vou vir aqui no meu Elementor. Vou achar a opção básica aqui, vou arrastar uma imagem para cá. Vou pegar a imagem aqui, ó, do meu computador e vou arrastar aqui. A imagem já com fundo transparente, ó, e vou inserir. E aí você pode fazer esse esquema aqui com qualquer imagem que você tiver, tá? Seja uma imagem sua, uma imagem de algum objeto, enfim. É bem tranquilo, tá? Vou clicar aqui, ó, nesse container. Vou vir avançado, vou zerar o espaçamento, ó. Vou clicar nesse outro aqui de cima, vou vir avançado e vou zerar. Ó, repare que aqui tem um espaço, ó, entre a imagem e essa bordinha, ó. Vou zerar, sumiu o espaço. Pegou a visão? Vou vir aqui nesse outro container, ó, e vou justificar o conteúdo no meio. Ó, então tá ficando assim a nossa primeira sessão, tá? Só esses textos aqui, eu vou aumentar um pouco. 36, botar um tamanho 48 aqui para ficar mais apresentável, tá? Ó, eu vou deixar esse container aqui em 60% e esse outro aqui ele vai ficar em 40%, desse jeito assim. Ó, vou clicar aqui nesse container principal, em layout, e aqui você regula a largura do conteúdo, tá? Eu recomendo você deixar padrão, tá? 1140 igual ele já vem, beleza? Vou vir aqui em avançado. Aqui no padding, ó, desse container principal, eu posso colocar um espaçamento superior. Então vou colocar um 100 aqui. Desse jeito assim.
para não ficar muito sem respiro, né? Sem espaço aqui os elementos. E depois clicar nesse outro aqui. Deixa eu ver se eu consigo colocar esse conteúdo um pouquinho mais para cima. Consigo sim, ó. Deixar um menos 50 aqui, vamos ver como que fica. É, posso subir um pouco mais ainda. Vou deixar em menos 100 aqui. Aí, ó. Fica assim. Então, o que que eu fiz aqui? Eu deixei a imagem para baixo, ó. E você vê que o espaço, aqui onde eu tô com o meu mouse, ó, esse espaço em azul aqui, ele é o mesmo espaço desse de baixo, tá? Então, fica tudo bem alinhado, beleza? Vou clicar ainda aqui no container. Vou vir em estilo. Vou vir em borda. E aqui em arredondamento, ó, vou colocar aqui uma borda inferior, ó, de 50 pixels e uma esquerda de 50 pixels. Aí você vê que fica arredondado aqui as bordas e dá um charme aí já para nossa landing page, tá? Ainda aqui no container, olha só o que eu vou fazer. Eu vou colocar uma sobreposição de fundo para dar também um toque aí mais legal, tá? Para isso eu vou utilizar aqui uma imagem que eu já tenho pronta, ó, que é essa aqui, ó. Deixa eu só editar ela. Porque o que acontece? Quando a gente baixa a imagem lá no Freepik, a imagem ela vem num tamanho absurdo, tá? Então olha só, pode ver aqui no meu mouse, ó, que essa imagem ela tá com 10 megabytes de tamanho. E a dimensão dela é 6.000 por 4.000 e pouco, tá? Então ela tá num tamanho muito grande, tá? Então vou editar aqui no Elementor mesmo. No Elementor não, no Paint, tá? Só para você ver, ó, redimensionar. Vou colocar aqui 1.900, que é a resolução ideal para landing pages, e vou dar um OK. Ó, pode ver que agora ela tá bem menor o tamanho dela, tá? Vou clicar aqui para salvar. Ó, pode ver que ela foi para 410 KB, tá? Então ela saiu de 10.000 KB para 410 KB. Então ela ficou bem mais leve para você estar aí utilizando na landing page, tá? Ó, agora eu vou pegar e eu vou colocar ela aqui no nosso WordPress para colocar de sobreposição de fundo, beleza? Vou selecionar aqui. Ó, pode ver que já apareceu ali atrás. Tamanho da imagem vou deixar completo. Só vou mexer aqui em opacidade, ó. Ó, então vou deixar assim, ó, bem de leve, tá? A intenção não é a imagem aparecer muito. Posição centralizado. Ó, aqui você vai mudando a posição. Vou deixar assim desse jeito, ó. Pode ver que ficou bem mais bonito, tá? Agora vamos otimizar aqui para celular, né? Para o responsivo. Então vou clicar aqui em modo responsivo. Vou clicar aqui no celularzinho, ó. E pode ver que aqui tá tudo desconfigurado, tá? Vamos arrumar isso aqui então da maneira certa. Primeira coisa, vou estar clicando aqui nesse texto grandão, ó. Ele tá no tamanho 48 pixels, né? Que ele puxa automaticamente o tamanho que já tá no desktop. E eu vou diminuir, eu vou colocar aqui um tamanho 30. Assim, ó. Vou clicar aqui nesse container, ó. Cima. Pera aí. Deixa eu voltar aqui no meu histórico. Primeiro eu vou clicar nesse outro aqui, ó. Se lembra que esse aqui eu coloquei menos 100 superior para ele ficar para cima, ó. Então vou zerar esse assim. Vou clicar nesse outro agora, vou zerar esse outro e vou deixar só uns 50. E vou colocar aqui na direita uns 20 e na esquerda uns 20 também, tá? Espero que você tenha acompanhado aí o meu raciocínio. Se ficar alguma dúvida, pode deixar nos comentários aí que eu dou auxílio, tá? Então, a primeira seção ficaria assim no responsivo, ó. Uma visualização bem agradável, tá? Lembrando que a maioria dos celulares a resolução é 420, desse jeito assim. Então, na maioria dos celulares, abriria assim. Vamos só ver aqui no tablet. São poucas as pessoas que utilizam o tablet. Aqui eu vou diminuir um pouco aqui. Tá, vou deixar assim mesmo. É menos de 1% das pessoas que acessam pelo tablet, tá? Então, eu não gosto de gastar muita energia aí com o tablet, tá? Mas mesmo assim, é de extrema importância aí tua landing page sempre estar otimizada para todos os dispositivos, tá? Beleza, aqui nesse botãozinho, ó, você pode estar clicando em publicar, ou você pode vir aqui, ó, e salvar o rascunho. Você pode sair do WordPress aí, voltar outro dia
e continuar, tá? Isso aqui é bem tranquilo. No caso aqui tá salvo, eu não perco mais nada, beleza? Vou ir mais para baixo aqui agora. Vou adicionar aqui um container. Aqui, nesse caso, ó, repare que o layout eu vou deixar 1140 para ele ficar padrão com esse de cima, tá? Aqui em avançado eu vou zerar. Eu vou colocar aqui um padding, ou seja, um espaçamento de 90 superior e 90 inferior, tá? Esse espaçamento aí interno. Vou adicionar um título aqui. Centralizar. Pegar mais um pouquinho de texto aqui. Vamos copiar. Vou vir aqui e vou colar. E aí esse texto aqui, o que você pode colocar? Você pode colocar, conheça nossos serviços, ou enfim, o que fizer sentido para ti, tá? Colocar aqui uma cor azul. E a tipografia, pode ver que já está a tipografia primária, tá? Então ele puxa aqui o tamanho 36 assim. Posso vir aqui, adicionar outro título em cima e aqui nomear como serviços, assim, ó. Aí eu faço nesse esquema aqui, ó. Eu mudo de cor. Tipografia pode ser secundário mesmo, tanto faz. Eu vou mudar aqui. Ó, vamos ajeitar aqui espaçamento entre letras. Ó, desse jeito assim. Você viu que ficou bonitinho, né? Agora eu vou vir aqui. Eu vou arrastar o container para cá. E dentro desse container, aliás, eu vou deixar na horizontal aqui, ó. E agora eu vou arrastar outro container dentro desse, ó. E daí eu pego aqui e duplico. E duplico, ó. Aí você vê que ficou três containers assim. O que que eu vou fazer agora? Cada container desse aqui, eu vou adicionar um serviço, tá? E vou adicionar a descrição do serviço. Nesse caso aqui, vou adicionar um ícone primeiro. Então aqui, ó, você seleciona aqui o ícone que melhor faz sentido para o teu estilo de negócio, enfim, para sua landing page. Botão aleatório aqui mesmo, vou inserir. Aqui você muda o estilo dele, ó. Nesse caso, vou deixar quadradinho mesmo, que eu acho legal. Aqui você ajusta a cor dele, vou deixar na cor laranja. O tamanho, vou deixar ele menor, assim, posso deixar ele redondinho também, ó. Vamos adicionar um arredondamento aqui de 5, assim. Vamos adicionar aqui um pequeno título, né? Vou copiar de novo aqui, ó. Vou vir aqui, vou colar. Então, que seria um serviço, tá? Vamos centralizar aqui. Vamos ajustar essa cor, assim. Eu vou diminuir o tamanho. Então, tamanho 18, peso aqui eu vou diminuir um pouquinho também. 700. Tamanho 16, assim. Vou adicionar aqui uma descrição agora para esse serviço. Assim, ó. Vamos centralizar. Tipografia secundária, pode ver que eu coloquei uma fontezinha bem clean, né? Então vamos mudar essa cor aqui. Aí. Vou vir ainda nesse container aqui, ó. Posso vir em estilo, borda, clicar aqui em sombra do bloco, ó. E pode ver que já ficou uma sombra ao redor, tá? Nesse caso aqui, eu vou colocar um arredondamento aqui e uns 10. Ó, pode ver que agora tá redondinha a borda. Vou vir aqui avançado e padding, vamos deixar uns 40, não, uns 30, desse jeito assim. O que eu posso fazer agora? Eu posso pegar esse container e duplicar. Ó, esse outro aqui eu vou excluir. Esse aqui eu vou duplicar. E esse aqui eu vou excluir. Aí o que você faz? Você vem aqui, ó. Você troca o ícone, ó. Vou botar esse ícone aqui, nem sei o que que é. Vou pegar outro ícone aqui. Vou botar esse aqui, tá? Só para ilustrar mesmo.
Ó, você vem aqui, deve ser dito, ó. Aqui você bota um serviço e a descrição, aqui outro e a descrição. E sempre um ícone aí que faça sentido, né? Que fique interligado aí com o que você tá falando, tá? Posso pegar aqui, ó, pode ver que tem esse container menorzinho, ó, esses menores, e tem um maior aqui atrás. Ó, eu tô no maior, ó. Posso duplicar ele. Assim, ó. Aí você pode duplicar aí e colocar quanto fizer sentido para você de serviços, tá? Vamos alterar esses ícones aqui também. Pra deixar tudo diferente. Tá, beleza, ó. Tá assim então, aí a descrição dos serviços. Só esse aqui, ó. Vou vir avançado. Eu vou colocar ele um pouquinho para cima, ó. Aí para ficar padrãozinho com o outro. Mais um pouco ainda. Um 20. Assim, ó. Fica assim então a descrição aí dos nossos serviços, tá? Vamos ver aqui no responsivo como que tá ficando. Primeira coisa, vamos ver, vou diminuir aqui esse texto, que tá muito grande, vou colocar um tamanho 25, tá? Lembrando que o principal aqui tá tamanho 30, então esse aqui eu vou deixar um 25 para não chamar tanta atenção, igual o principal. Vou clicar aqui, ó, container, aqui eu sempre deixo geralmente 50 pixels superior de espaçamento interno e 50 inferior. Posso colocar aqui um 20 na direita e um 20 na esquerda, para ficar mais agradável aí a leitura, ó. Então fica assim aí no responsivo, tá? Você vê que é bem tranquilo de fazer, tá? Ó, aqui no tablet não vou mexer, tá legal. Aliás, aqui eu posso diminuir um pouquinho esse texto aqui. Diminuir para um 30 aí. Tá ficando assim então nossa landing page. Vou salvar o rascunho aqui para mim não perder nada. E agora aqui mais embaixo, eu vou adicionar um container aqui de sobre a empresa, ó. Vou clicar no 2. Vou deixar no mesmo esquema que eu deixei o de cima, ó. 90 superior e 90 pixels inferior, né? Foi isso que eu coloquei aqui, ó. Vou deixar ele padrãozinho assim. Bonzinho aqui em estilo, degradê. Vou configurar aqui um azul assim. Vou arrastar uma imagem então para cá, que vai ser a imagem aí do time da empresa. Vou pegar essa imagem aqui, pode ver que ela tá num tamanho absurdo de grande, ó. 6.000 pixels aí por 4.000 e alguma coisa. Eu vou editar ela e eu vou deixar ela bem menor, tá? Pode ver que o tamanho dela tá 16 MB, ou seja, 16 mil KB. Vamos dimensionar aqui para uns 600 por 400. Vamos salvar. Ó, ficou 112 KB, um tamanho inúmeras vezes menor, nem sei quantas vezes é menor. Você pode estar fazendo o mesmo esquema aí, tá? Vamos arrastar a imagem para cá. Assim. Posso pegar essa imagem aqui, vir em estilo, e colocar um arredondamento aqui de uns 10, ó. Aí você pode ver que a borda ficou redondinha, igual esses elementos aqui de cima, tá? Aí fica tudo padronizado, beleza? Posso pegar esse textinho pronto aqui, copiar, vou vir aqui e vou colar. Vou alinhar ele para a esquerda, e aqui seria sobre, assim. Posso pegar esse outro aqui que tá pronto também, vou copiar, vou vir aqui, vou colar, vou alinhar para a esquerda. Posso pegar esse primeiro aqui que tá pronto, ó, copiar. Então você vê que no Elementor, né, aliás, esse aqui eu esqueci de mudar a cor, né, no Elementor quando
Você já tem tudo formatado, fica muito mais fácil aí para você estar fazendo a criação, tá? Porque você vai copiando estilos, você vai colando. Então fica muito mais fácil, tá? Ó, esse botão aqui, ó, posso copiar ele, vir aqui e colar. E olha aí, rapidamente já fiz a terceira seção aí, que é a seção de sobre, tá? Deixa eu só vir aqui nessa imagem. Não, aliás, eu vim nesse aqui, ó. Avançado. Eu vou adicionar aqui uma margem de uns 40 na esquerda, ó, para não ficar tão perto da foto. Assim, ó. Ainda aqui nesse container, ó, vou vir mais para baixo. Layout, aliás, e vou deixar centralizado. Ó. Aí fica desse jeito assim, tá? Vou deixar ele selecionado aqui. Vamos ver no responsivo. Ó, a primeira coisa aqui, ó, pode ver que ele já ficou automaticamente pro lado, ó. Porque a gente botou os 40, ó. Vou zerar aqui. Vou deixar todos 10, que é o padrão do Elementor é 10, tá? Vamos ver aqui no container principal. Vamos colocar aqui uns 50, direita 20, inferior 50, esquerda 20. Aí, ó, fica assim então essa seção. No tablet fica assim, não vou mexer aqui no tablet. Vamos ver no desktop. Beleza, posso ir salvando aqui. Uma coisa que eu acho legal que ele colocar também nessa parte de sobre a empresa é alguns contadores, ó. Vou selecionar essa estrutura aqui com 4. Vamos vir aqui em estilo, vou colocar nessa cor aqui. Vou pesquisar aqui por contador e vou arrastar para cá. E olha só então, você pode colocar aqui, por exemplo, 100 ou sei lá o número aí que você tiver, né, de clientes atendidos, tal número de pedidos entregues, tantos anos de experiência no mercado. Enfim, isso fica bem legal, ó. Vou copiar aqui, vou colar, e daí você edita um a um, ó. Vou colar e vou colar, ó. Daí você clica, ó, vem aqui e edita, ó. Tem várias configuraçõezinhas aqui para você fazer. É bem tranquilo de fazer, tá? Só vou clicar nesse container aqui e vou adicionar. Ao invés de 90 e 90, vou adicionar 45 superior e 45 inferior, para ele não ficar aí tão espaçoso igual esse container aqui de cima. Vamos só ver aqui no responsivo. Ó, fica assim no responsivo. Não vou mexer. Deixa eu ver no tablet, beleza, não vou mexer também. Vou adicionar agora aqui uma seção de depoimentos, tá? Se você não tiver depoimentos, você pode estar adicionando outra seção. Você pode colocar aí carrossel de fotos, enfim, vídeo. Só você vem aqui, ó, e pesquisar, ó, carrossel de imagem. Você coloca várias imagens. Aqui, vídeo. Enfim, você pode colocar também o mapa do Google Maps. Enfim, é tudo bem tranquilo aí de estar fazendo, tá? Deixa eu copiar aqui. Esse container que tá pronto, olha só que legal. Vou colar ele aqui e aqui eu substituo, ó. Então aqui eu vou falar, por exemplo, depoimentos. Aqui eu poderia botar o que dizem nossos clientes. Deixa eu excluir esse aqui de baixo, esse aqui. Excluir. Ó, vou adicionar uma imagem aqui. Assim, devo vir aqui no meu computador, ó. Já separei esse íconezinho aqui de usuário, mas aí você coloca a foto da pessoa, tá? Ó, é interessante que esteja quadrado, ou seja, ele tá aqui na dimensão 70 por 70. Você pode colocar aí na dimensão 80 por 80, 90 por 90, enfim, é interessante que seja quadrado, tá? Quadrado, porque aí você pode arredondar, ó. Então, posso vir aqui, ó, colocar um 50 e ficar redondinho, tá? Ou posso manter em 10 aqui para ficar padrão com o resto do site, tá? Nesse caso eu vou manter redondinho mesmo,
em 50. Posso vir aqui também e pesquisar por star, ó, e colocar uma classificação de estrelas, ó. Aqui seria o nome da pessoa. Ó, então ficaria assim, ó. A foto da pessoa, a classificação de estrelas, né? O depoimento da pessoa e o nome da pessoa. Aí seria um depoimento. Vou excluir esses outros aqui. E esse aqui eu vou duplicar. E vou duplicar, vou deixar três depoimentos, tá? Se você quiser colocar carrossel de imagens e colocar prints do WhatsApp, pode colocar também. Eu acho mais profissional assim do que ficar colocando print do WhatsApp, tá? Mas enfim, cada um é cada um. E aqui agora, por último, eu vou colocar mais uma chamada para ação, ó. Então eu posso pegar essa seção aqui, esse container, aliás, que está pronto, copiar. Vim aqui e colar. Ó, vou excluir esse aqui. E esse aqui eu vou deixar ele, ó, em 100%. Aí tá 50%, vamos colocar 100. Aqui, vamos ir avançado, vamos tirar esses 40 aqui. E vamos deixar tudo centralizado, tá? Esse textinho aqui vamos centralizar. Esse botão vou centralizar. Aqui seria, por exemplo, entre em contato. Esse texto aqui posso diminuir ele um pouco para não ficar tão extenso, né? Aí, e daí eu venho aqui, ó, e aqui eu diminuo também a largura desse container, ó. Então eu vou colocar aqui uns 700. Assim. Ó, então você pode ver que ficou uma landing page muito bem apresentada, com informações claras, com conteúdo aí bem definido, ó. Então a pessoa já tem um botão aqui. Ela vai baixando, tem os serviços. Aqui ela tem outro botão. Ela vai baixando, tem depoimentos e mais uma chamada para ação. Então, se você seguir essa estrutura aí, com certeza tu vai converter bem, tá? Independente de qual seja o serviço, beleza? Como eu falei também, você pode estar colocando aqui um formulário de contato, tá? Você quer colocar um formulário aqui em cima, ou você quer colocar um formulário aqui embaixo, é só você estar adquirindo o Elementor Pro e tá arrastando ali, configurando o formulário, tá? Vou deixar vídeos aí complementares aí na descrição do vídeo para você estar assistindo depois. Vamos adicionar aqui também um rodapé. A aula ainda não acabou, tá? Então fica comigo até o final que eu vou te mostrar a fazer ainda algumas configurações que você precisa saber. Vamos deixar assim. Ó, deixa eu copiar esse textinho aqui, vou colar. Ó, então aqui seria um textinho de todos os direitos reservados. Você pode colocar aqui o CNPJ também, que fica interessante, tá? Deixar um 20 superior. Um 10 inferior, assim, para ficar bem no meio. Então aqui você pode colocar, se você quiser, logotipo da sua empresa. Você pode colocar as redes sociais também. Deixa eu pesquisar aqui para você. Ó, se você quiser colocar o logotipo, adiciona uma imagem, ó, coloca o logotipo, tá? Se você quiser colocar redes sociais, é social, assim, ó, ícones sociais, ó, adiciona assim, ó. Daí você coloca aqui o link do Facebook, aqui você escolhe o ícone, ó, você vai adicionando mais itens, ó, e você escolhe aqui, tem todas as redes sociais disponíveis aí para você configurar, tá? Aqui, ó, você pode mudar a cor, ó, então. Cor primária eu vou deixar nesse caso aqui transparente, ó, e os ícones da cor branquinha. Assim, ó. Vou diminuir aqui um pouco o tamanho. Assim. E aqui, ó, ícone ao passar com o mouse. Cor secundária. Assim, ó. Ó, daí a pessoa passa o mouse aí, vai para as redes sociais, beleza? Esse textinho aqui é interessante a gente reduzir ainda mais ele. Deixar um tamanho 13 assim, para ficar bem clean mesmo. Vamos só ver aqui no responsivo. Ó, pode ver que aqui tá tudo configurado. Esses textos aqui posso diminuir um pouco.
13, vou colocar um 11 aqui. Esse container aqui vamos ajustar também. Vou colocar assim. Opa, coloquei errado. 40 aqui. 40 aqui. Aí, ó. Aí, esse aqui eu coloco um 11 também. Só alguns retoques aí para landing page ficar mais bonita, tá? Então você pode pegar todas as dicas aí que eu dei na aula e usar para você e adaptar conforme a tua necessidade, beleza? Aí, ó. Tá assim então a nossa landing page. Vou clicar em publicar. Beleza? Aqui apareceu, ó, oba, sua página está online. Só que quando você clicar em publicar e você acessar lá o teu domínio principal, ó, no caso do meu é canalaprendendosites.com, a landing page ela ainda não vai aparecer, tá? Então, aí tem a importância de você ver a aula até o final, tá? Vou voltar aqui no meu wp-admin. Vou vir em configurações, leitura. Sua página inicial exibe. Vou selecionar aqui uma página estática. E a página inicial, vou selecionar então a minha página aí de landing page que eu criei, tá? Vou salvar as alterações. E agora sim, ó. Deixa eu só dar um Ctrl C aqui, que eu vou abrir numa guia anônima, porque mostra melhor se fica algum erro aí ou se falta alguma coisa, tá? Ó. Tá aí então a nossa landing page, tá? A pessoa clica aqui, é direcionada para o WhatsApp e inicia a conversa. Olha aí, tudo bonitinho. Lembrando que eu tenho um vídeo aqui no canal também ensinando a como deixar, enfim, a tua landing page aí, o teu site mais rápido. Enfim, como eu falei, eu vou deixar na descrição uma playlist completa com várias aulas complementares que provavelmente você vai precisar. Vou vir aqui em aparência, personalizar. Aqui você lembra, daquele título lá que você botou na instalação do WordPress, ó, My Blog. Você consegue alterar aqui o título, a descrição. Você consegue alterar o ícone do site. O ícone do site é aqui onde eu tô com meu mouse, ó. Ó, cada site aí que vai estar aberto na aba do navegador, seja no desktop ou no celular, vai aparecer esse iconezinho, ó. Esse outro site aqui também, ó. E esse aqui também. Então aqui você consegue alterar o ícone do site, beleza? Então, pessoal, a aula de hoje era isso. Eu espero de verdade, hein, ter te ajudado. Deixa aí nos comentários se você viu até o final, se a aula te ajudou. Teu comentário é muito importante, tá? Para mim conseguir trazer cada vez mais conteúdo de qualidade aqui para o YouTube, beleza? Não esquece também, mais uma vez, de deixar o like no vídeo, tá? Então era isso aí, pessoal. Valeu e até a próxima.